E aí, gente, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo no dia de hoje. Bem-vindos aí a mais um Bom Dia Cripto aí. Já tá com seu cafezinho aí? Eu já tô com meu cafezinho aqui na área. Quentinho nessa manhã de domingão aí. Domingão fantástico que a gente tá tendo aí. E é show de bola, porque a gente tem muita notícia. Temos algumas análises. Eu espero que vocês tenham gostado dos vídeos de ontem. Aquele vídeo do Mobox foi muito interessante. Grande possibilidade de você ganhar mais criptomoedas aí no Mobox, porque é uma moeda que está se valorizando bastante depois da adesão em massa que houve aí da própria Binance através da Launch Pool dos Momos, né? Isso foi muito interessante mesmo. Então, vamos lá, vamos começar aí. Chegou até aqui. Não está inscrito? Se inscreve no canal, assina as notificações e assina aquela notificação que diz assim, autorizar a notificação do YouTube, porque aí você autoriza a notificação do nosso canal e você autoriza a notificação do YouTube. E aí toda vez que a gente subir vídeo, você vai ver os vídeos aí, beleza? Então vamos embora aí para a gente trazer logo mais rápido para vocês o que a gente tem aí de notícias no dia de hoje. Vamos começar aqui com o nosso CoinMarketCap. Deixa eu botar o Zocrim, senão não enxergo nada sem o Zocrim aí. E a gente tem aqui dominância do Bitcoin 43.9, Ethereum 18.1%, Bitcoin aí beliscando os 50 mil. Ethereum 3.200, ADA estourou de novo aí, menino. Olha, sabe aquele carro quente no trânsito que tá todo mundo parado aí acumulando no trânsito? A ADA, pum, estourou aquela tampa do radiador, menino, que 2,63 mais uma vez bateu o topo histórico, show de bola, e passou a ser a terceira maior criptomoeda agora, colocando a BNB em quarto lugar, ok? Temos várias outras moedas aí com boas subidas na semana, ó. Mas poucos projetos subiram tão bem como a ADA nas últimas 24 horas. Você tem ADA com 8%. Você tem aqui a Litecoin com 5%. Você tem a Filecoin com 5% também. Cosmo, a Atom, que tem uma blockchain que muita gente está aderindo à blockchain da Cosmos, com 13,91% aí, ó, subida de 51% na semana, muito bom esse protocolo. Você tem aqui, ó, Near Protocol, esse eu não conheço, mas olha isso, 26% aí. A Torchain, essa Rune, também não conheço, 11,96%. Infelizmente não dá pra gente conhecer todos os projetos, porque é muita criptomoeda. Phantom, ó, 11%. Quem tá na Phantom aí, depois daquele... Vamos olhar a Phantom logo aqui, já que ela bateu aí esses 11% aí, show de bola, 56, chegou a 59 a Phantom. Deixa eu dar uma olhada aqui, não vou lhe pagar, rapaz. Deixa eu pegar a Phantom lá na Binance, ok, agora sim. Olha aí, ó, rompeu essa resistência aqui. Os três alvos, ó, ela foi-se embora. Nos 40, quando eu comecei a falar aqui da Phantom. Depois ela rompeu essa resistência dos 48. E agora rompeu a resistência dos 58 dólares. E aí ela tem uma liberdade incrível, porque a próxima resistência que a gente vê aqui na Phantom, gente, é aqui nos 72 dólares, ok? É nos 72 dólares aí. Então, olha mais ou menos o que eu rabisquei aqui na Phantom. Deixa eu ajeitar aqui para você ver melhor. Aqui tá, ó. Olha o que eu rabisquei na Phantom, que devia ser mais ou menos o movimento dela, que ela tava aqui. Então ela subiu, aí ia descer, depois ela ia subir, descer um pouquinho. Por quê? Você já sabe, né? O mercado, ele não é uma linha reta, ele não é uma arrancada. O mercado, ele trabalha em ondas. Concordo contigo, Sérgio. Concordo contigo. E por trabalhar em ondas, a gente só tem que identificar a tendência
as resistências, os suportes. Claro, existe muita forma de você fazer análises fantásticas aí, análises muito profissionais. Só que a gente busca fazer uma análise mais simples, algo que funciona para muita gente e tem funcionado para a gente, que é trabalhando aí com a EMA de 56, a EMA de 8 semanas. E consequentemente a gente tem conseguido ter bons resultados aí. A Phantom, simbora, ela rompeu, retestou aí, ó. Agora a ideia é ela conseguir romper e tentar buscar a próxima resistência, ok? Ânimo do mercado completamente ambicioso aqui, ó, 76%. Ontem estava em 78%, essa semana 71% e mês passado 23%. No mês passado, nesse exato momento, estava começando o rally desse novo rally no inverno, no verão cripto que a gente está sentindo agora, ok? Então, o mercado completamente bullish, completamente entusiasmado aí, querendo buscar a máxima histórica do Bitcoin aí. Falando no Bitcoin, ele tentou, ó, já recuperar algo da dominância que ele vinha perdendo para as altcoins, levando o nosso índice aqui da altcoin season para 31. Ele ontem estava em 55, né? Ele estava já em direção à altcoin season. Já está comprovado que é o mês das altcoins. E por que que ainda não é 100% a altcoin season? Já estamos a caminho, né? Já iniciou. Ainda não estamos nesse topo aqui. Mas por quê? Porque o índice que eles buscam aqui para altcoin season é dos, tá aqui ó, dos últimos 90 dias, ou seja, 75%, aproximadamente 40 e poucas moedas tem que performar, tem que crescer melhor do que o Bitcoin. O Bitcoin ainda está aqui, então ele teria que estar mais ou menos por aqui. Por isso que ainda não estamos em direção à altcoin season, né? Já começou. Mas ainda não estamos no momento onde já é o contrário, onde você tem que realizar o lucro nas suas altcoins e transformar em Bitcoin, porque aí o Bitcoin recupera a dominância dele do mercado, ok? E o ano já está aqui, ó. Realmente as altcoins, a maioria das altcoins já estão performando melhor do que o Bitcoin durante esse ano. Doge nem se fala, está em primeiro, Matic, Luna, Sol, Chiliz, ADA, 2.038%, enquanto o Bitcoin esse ano cresceu 328%. Eles dizem aqui que eles analisam a performance do Bitcoin acima do último ano, ok? Então é por isso que já estamos aí mais da metade no ano das altcoins, beleza? Vamos dar uma analisadazinha aqui na Matic, já que a gente falou da Matic ali agora. Vamos olhar aqui a Matic. Matic acumulando, né? Matic está exatamente acumulado. Ela conseguiu romper aqui e ficou acima dessa resistência que agora é um suporte, né? Ela era uma resistência, depois que ele quebrou, sapateou em cima da resistência e disparou em busca da próxima resistência, que é 1,74. E a gente tem 1,50 agora como uma zona forte de suporte. Então ele está acumulando aqui agora, né? Hoje o que a gente vê nele é essa acumulação aqui, né? A gente tem essa acumulação aqui, esse caixote sendo formado aqui, onde provavelmente ele vai tomar uma decisão junto com outras criptomoedas para tentar buscar os 1,74. E por que a gente está falando isso? Vamos ver no gráfico diário aqui como é que a gente tá. Ó, no gráfico diário, deixa eu dar uma limpada nessas zonas aqui. No gráfico diário a gente tem aí tranquilamente a Matic seguindo em alta aí. Ok? Matic segue em alta, candle de alta. O topo foi menor do que o topo anterior, sim, foi. Porque normalmente acontece isso. Depois que ele tem uma alta, o mercado anda em ondas. Eu já expliquei isso para vocês. Consequentemente, ele tende a realizações de pequenos lucros. Aqui, ó. Depois que ele bateu o topo, ele teve esse pullback.
tem essa realização de lucro aí, e aí ele volta a se recuperar. Normalmente as pessoas que realizaram lucro voltam a entrar no ativo e ele tende a subir novamente aqui, ok? Temos que ficar aguardando para a gente ver exatamente a movimentação que ele vai fazer no próximo candle aqui ou seja, no final do candle de hoje, aonde ele fecha o gráfico semanal, que está fantástico o gráfico semanal aqui da nossa Matic. Ó, o gráfico semanal está fantástico. A tendência dele fechar esse gráfico semanal acima da região de Fibo 061 é show de bola. Ele está na 0,78 agora, com a possibilidade de estar claro a manutenção da alta para a próxima semana aí. Para poder ele ter uma baixa, na verdade, na próxima semana, o candle hoje das 9 horas da noite teria que fechar aqui abaixo da região 0,5, tipo na região 0,38, entre a 0,38 e a 0,5 aqui da Fibo. Então ele está acima da 0,61, está quase aqui na 0,78, o que é show de bola para a gente poder ter um bom resultado na Matic essa semana. ADA nem se fala, só vou mostrar para vocês aqui para vocês terem uma ideia. ADA nem se fala, olha só que coisa incrível que está acontecendo com a ADA. E lembrar que eu mostrei a vocês essa entrada aqui, ó, a 1,38. Já dá para quase dobrar o capital. As criptomoedas são incríveis, gente. Não tem ativo com mais possibilidade de lhe deixar rico da noite para o dia, como as criptomoedas. Claro, você tem que gerenciar sempre o risco, porque também ela pode lhe deixar pobre. Mas quando você gerencia o risco, você tem uma facilidade muito grande de ter um lucro absurdamente grande nesses ativos. Realmente é algo incrível. Imagina, eu estava no meio da viagem da minha mudança, quando eu fiz o vídeo da OKEx mostrando como fazer stake da ADA ganhando, acho que era 17% de APR, e eu comprei na época aqui a 1,37. Eu não vou lhe pagar a 1,37. E olha só, 1,37 aqui, quando eu fiz o vídeo mostrando, a gente tem aí um lucro de 92% em um mês, gente. 92% em um mês. Ah, meu Deus do céu! Vamos lá. Adesão em massa na Dogecoin está tendo atualmente. Dogecoin atinge o nível recorde de 82% de adesão, ou seja, mais pessoas adotando a Dogecoin nas suas carteiras. Mas tem um detalhe muito importante que eu queria mostrar para vocês. Esse, para mim, é um dos grandes problemas que existe na ADA, é que 82% do fornecimento da Dogecoin é detido por 535 carteiras, que detêm uma média de 10 milhões de Dogecoins cada uma. Isso já é uma questão. A segunda questão também muito assim, que a gente deve realmente se preocupar é a seguinte. Deixa eu buscar aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. 37 bilhões de Dogecoin é guardada apenas com 31 carteiras, onde cada carteira tem uma média de 1 bilhão. E essas carteiras só têm Dogecoin, ou seja, estão com Dogecoin guardado entre 6 meses, máximo 2 anos e mínimo 6 meses atrás. Essas carteiras encheram o bolso de Dogetosh. Aqui, ó, análise revela que 36 bilhões dos 106 bilhões de Dogecoin são mantidos por apenas 31 investidores de Doge. Isto é mais de 1 bilhão de Doge em média em cada carteira, o que daria aproximadamente ao preço de hoje 300 milhões de dólares em Dogecoin em cada carteira. Isso é o que preocupa, porque só são 31 carteiras. Não quer dizer que são pessoas individuais, podem ser empresas, como eles dizem aqui, ó. É até bolsas, ou seja, empresas grandes, bolsas de valores, tudo. Ou seja, existe
em carteira essa quantidade absurda de Dogecoin em poucas carteiras. Esse para mim é um dos grandes problemas da adesão em massa da Dogecoin, porque tem muita carteira, são 4 milhões de carteiras com 100 Dogecoins apenas. Deixa eu ver onde ele mostra isso aqui para eu ler para vocês. Aqui, ó. Observou que ainda de 4 milhões de detentores de Dogecoin, 2,1 milhões têm menos de 100 Doge na carteira. Provavelmente são carteiras de pessoas que fizeram alguma faucet, alguma coisa e transformou em Dogecoin e deixou lá essas Dogecoin paradas e nem lembra. Até pessoas que têm naquele jogo Rollercoin, por exemplo, que eu vou falar sobre justamente sobre a questão dos games agora pra gente. Ó, aqui tá, ó. Só eu aqui tenho 85 Dogecoins. Então é como eles dizem, são muitas carteiras que têm menos de 100 Doge cada, com metade delas detendo a moeda meme por mais de 2 anos. Ou seja, pessoas que têm às vezes carteiras esquecidas aí de Dogecoin de algum airdrop ou de alguma faucet. E na época Dogecoin, como era a moeda meme mais barata, muita gente investia em Dogecoin. Eu não esqueço, eu assisti um vídeo, acho que foi em 2018, gente, aonde um cara comentava que ele queria juntar 1 milhão de Dogecoin. Eu não sei se ele conseguiu. Era numa plataforma chamada Elbot. Eu acho que nem tem mais essa plataforma. Era uma plataforma de mineração. Essa plataforma aqui, ó, de mineração. É, eu encontrei aqui a plataforma, gente, mas não dá para acessar. Eles estão pedindo o que eu até fiz aqui. Mas como eu não tenho quase nada, porque eu já retirei tudo aqui, eu acumulei na época, eu acumulava Dogecoin e ADA. É como um minerador virtual aqui, bem interessante. É, foi uma grande plataforma aí desde 2017, mas infelizmente não está mais. Então, esses são tipos de carteiras que tem ainda Dogecoin que as pessoas realmente não estão utilizando. Mas o grande problema é que a maioria das Dogecoins são detidas por uma pequena quantidade de carteiras, o que faz um projeto ainda muito centralizado. Qualquer despejo da mão de qualquer baleia dessa acaba com a moeda. Esse é que para mim é o grande problema da Dogecoin, que ainda consegue se manter aí entre as top. Tá aqui, ó, sétimo lugar, Dogecoin, 32 centavos, beleza? Vamos analisar mais uma moedinha aqui. Vamos buscar aí a Link. Vamos dar uma olhada como é que tá a Link aí. Link no gráfico semanal, Doji de indecisão aí. Link é o maior oráculo que tem hoje em dia na internet e ele é muito importante para todos os protocolos porque ele faz a integração de todas as blockchains. Isso é muito importante quando a gente necessita que dados sejam passados de uma blockchain para outra. É, já chegou a 29 dólares aqui por unidade. Ainda está com bom gráfico aqui, mas está ainda muito próximo da EMA de 56. Não perdeu e você já sabe, enquanto não está a EMA de 56, mantenha o seu gerenciamento de risco, mas não é hora de vender. Além do que, em uma altcoin season, normalmente é em um verão que a gente está vendo aqui, show de bola. Não se pode estar pensando em vender nenhum tipo de ativo, beleza? Aqui, ó. Olha a subida. Muito grande a subida da Link aqui. Ela deu essa recaída grande. Ainda não se recuperou completamente. Vamos só atualizar aqui. Ok, aqui. E ela está enfrentando essa resistência aqui. Ela chegou a quebrar, retestou, não aguentou e ela está em cima mais ou menos dessa resistência aqui dos 28,60. Agora, ok? Aguardando que a Link volte a subir para buscar os 32 dólares. Para mim, é o próximo alvo da Link aí. Vamos ver se ela tem força suficiente. É uma das maiores criptomoedas do mercado. A Link está aqui na décima terceira posição, estava em 12º, está em 13º agora.
e tem um market cap de 12 bilhões de dólares. O que é possível, por exemplo, se você imaginar a Link dobrando de preço, ela vai a 24 milhões aqui, um pouco acima da Solana. Então, para mim é uma moeda que ainda está subvalorizada, que tem um potencial de crescimento muito grande, até porque ela é uma moeda de necessária adoção, ok? Muitas empresas utilizam justamente para ter essas comunicações entre blockchains diferentes. Vamos lá. Vamos olhar quem agora. Vamos olhar a Cake. Inclusive, até quero perguntar a vocês se você acha interessante a gente fazer esse tipo de vídeo ao vivo, né? Eu ainda não fiz esse tipo de vídeo ao vivo. Sempre estou fazendo gravado pela manhã cedo. E Cake maravilhosa. Cake maravilhosa. Olha que gráfico lindo da Cake aí, desde 30 dias atrás, quando estava 10 dólares, até essa subida maravilhinda dos 23 dólares aí. Tá realmente algo incrível a subida da Cake, acumulando, né? Cake está na acumulação aqui agora. Próximo alvo da Cake, 25. Se ela passar os 25, ela dispara, ela vai buscar os 28 dólares. Então vamos aguardar. Ainda está longe de romper a máxima histórica dela, que foi de 44 dólares, se eu não me engano. Aqui, ó. Ó, ainda está longe de romper, ó. A máxima foi de 44 dólares, está vendo? Mas a Cake tem muito caminho pela frente. O bom é que quem está na Cake nesse momento de alta aqui tem grande possibilidade, porque a Autocompound está pagando 92% de APR, ok? E eu nunca esqueço, quando eu fiz o primeiro vídeo sobre a PancakeSwap, a Cake estava 3 dólares. Se você buscar aí no canal e quer aprender como usar a PancakeSwap, pode buscar aí o vídeo que eu fiz. É um dos vídeos mais acessados do Brasil a respeito da PancakeSwap, e você vai ver, ela estava 3 dólares quando eu fiz. Eu acho que eu fiz em fevereiro esse vídeo. Fantástico. Mas eu cheguei a ter 500 e poucas cakes, mas eu realizei lucros aqui nessa subida, e atualmente eu estou com 203 cakes na Trust Wallet, mais 36 cakes na MetaMask. Então temos aí umas 240 cakes trabalhando, sendo farmada aí, ganhando 92% de APR, ok? Inclusive, eu estou para fazer um projeto, e se vocês tiverem interesse em saber mais sobre esse projeto, eu estou querendo fazer um projeto aqui na Cake para a gente estar colocando um valor toda semana aqui no Auto Compound da Cake, para gente, independente do preço que ela vai estar, o valor tem que ser o mesmo, para a gente aguentar 3 anos aí, até o próximo ciclo, até 2024, 2025, para a gente ver nesse projeto de 3 anos e pouco quanto a gente vai ter de cake até lá. Se vocês acham esse projeto interessante, coloca aí nos comentários que eu faço um vídeo iniciando esse projeto aqui com vocês. E todas as semanas, quando eu fizer o meu aporte, vocês vão estar podendo acompanhar aqui junto conosco, beleza? Deixa eu ver algo mais aqui para vocês. E esse cidadão aqui vai dar 1.000 dólares para todos os residentes, gente. Todos. Ele é prefeito de uma cidade dos Estados Unidos e está arrecadando fundos para dar a todos os residentes 1.000 dólares em Bitcoin. E ele diz: mas não vendam, porque se você vender, você vai se arrepender quando o Bitcoin chegar a 500 mil. Ou seja, é um prefeito, um político, que está completamente focado no mundo das criptomoedas, querendo resolver um pouco da vida dos seus residentes. Mas ele, é claro, né? Se vender, perdeu. Diz que tem 1.500 pessoas, né? Como diz a história, vendeu, perdeu, se lascou. 1.500 pessoas moram nessa cidade, e ele tem um plano ambicioso para enriquecer os residentes de sua cidade. E isso envolve dar Bitcoin a todos. Jason Stewart é o nome dele, de prefeito de Cool Valley. Compartilhou seus planos na quinta-feira, em uma entrevista na A KSDK, uma estação de televisão afiliada à NBC.
É ouro digital. Gostaria de ver todas as famílias da minha cidade receberem algum nível de Bitcoin, seja 500 ou 1.000, e que aguardem anos. Tenho amigos cujas vidas foram completamente mudadas, como passar de um emprego normal de 9 a 5 anos para valer mais de 80 mil dólares em questão de poucos anos, acrescentou o prefeito. Tenho alguns doadores que me apoiarão e concordarão em igualar todo o dinheiro que eu arrecadar até vários milhões de dólares. Estou tentando obter alguns fundos do governo também para ajudar. Então, ou seja, ele está tentando acumular o máximo de recursos possíveis arrecadado. Alguns empresários vão dobrar a quantidade que ele arrecadou para ele conseguir a meta de dar 1.000 dólares em Bitcoin a cada pessoa. Gente, 1.000 dólares em Bitcoin hoje em dia, você poderia fazer as contas aqui, seriam aproximadamente 212 mil satoshis. Não, 2 milhões. 2 milhões 127 mil satoshis. Se você pega esses 2 milhões 127 mil satoshis e multiplica quando o Bitcoin valer 500 mil, pelo menos vai dar 10.638 dólares por pessoa esse dinheiro que ele está dando. O que seria o Bitcoin aumentar 10 vezes o seu valor? Então é algo que ele está pensando. Claro que se as famílias verem que isso realmente pode dar resultado, elas podem até investir em comprar um pouco mais. Tornar-se milionário, a galera não vai, né? Porque o máximo é que ela vai poder ter 10 a 11 mil dólares aí. Até acho que em 10 anos é possível o Bitcoin chegar aos 500 mil, ok? Mas é uma boa iniciativa e é uma boa forma de mostrar à população que devem aderir cada dia mais às criptomoedas. The Graph, show de bola também, a acumulação. É a mesma acumulação dessa, ó. The Graph fez acumulação aqui, subiu. Acumulou aqui, subiu. Acumulou aqui, a gente espera que The Graph venha conseguir buscar o seu próximo alvo, que seria aqui nessa média. Podemos botar aqui nesse suporte aqui, 1,17 a 1,28 aqui. Seria o próximo alvo da. Aqui, vamos colocar. Esse é o próximo alvo da The Graph, onde a gente espera que ela chegue aí durante esse ciclo que a gente está buscando, ok? Então é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Ah, não, eu ia falar sobre o game, gente. Aqui, ó. Blockchain game está para mim, eu venho falando isso, não é de hoje. Desde quando eu comecei a gravar alguns jogos, alguns vídeos de game aqui, tem vários no canal aí. Você pode, eu acho que eu até fiz uma playlist aqui no canal falando desses games. Inclusive, gente, eu já vou poder fazer live porque a internet já está ok aqui pra gente, entendeu? Já tá bem de boa a internet aqui. Essa é a playlist que eu falo sobre a PancakeSwap. Tem excelentes jogos, informações, e aqui a playlist de alguns games que eu fiz NFT, ó. Praticamente aqui o primeiro foi esse Lost Relics, que eu gostei que só de jogar ele, e só que agora não está aceitando mais conta, e muita coisa sobre o Alien Worlds, porque o Alien, inclusive a gente tem uma participação em uma land lá, Cavea 23.6, o minério lá, e desde esse momento que eu comecei a gravar esses vídeos aqui de jogos, eu comentei que realmente o game, junto com a blockchain das criptomoedas, dando a possibilidade dos jogadores ganharem dinheiro de verdade, para mim vai ser a prova de que as criptomoedas vão estar na casa de todas as pessoas do mundo. Porque em toda casa tem sempre alguém que joga algum game, ou no celular, ou no computador, ou no console, tem sempre alguém que joga algum game. E você podendo jogar e ganhar dinheiro. Olha aqui, ó, esse gráfico aqui é da Dapp Radar, que a gente utiliza bastante, e ele mostra aqui, ó, os NFTs que aparentemente poderiam dar uma grande possibilidade de adesão
porque era algo que ia colocar artistas e jogadores e muita coisa na área das criptomoedas. Tá estável. Aí veio as DeFi, que hoje, por mais que tenha uma capitalização enorme, está estável. Aí você vê o game com um crescimento absurdo, já ultrapassando a capitalização de criptomoedas em relação às DeFi e em relação aos NFTs. Então é algo absurdo e a tendência é cada dia mais blockchains terem possibilidade de criar jogos onde as pessoas vão estar ganhando dinheiro, como Axie Infinity, que muita gente está ganhando. Tem gente que ganha bastante com Upland. Alien Worlds é o que eu ainda ganho, só que ele reduziu bastante o incentivo, né? Ou seja, na verdade, todas passam, quanto mais sobe a moeda, todas passam a reduzir bastante a recompensa. Sandbox, imagine, um terreno em Sandbox foi vendido por 863 mil, enquanto vários terrenos no Axie estão sendo negociados a 500 mil, que são as arenas. Eu acho que são arenas que são chamadas, não sei. Que é onde acontecem as lutas, né? Normalmente as pessoas devem ganhar uma porcentagem. Então é algo absurdo e tem muito jogo por aí. E pensando no muito jogo por aí, teve um inscrito do canal que sugeriu que eu gravasse pelo menos uma vez por semana um vídeo, fizesse uma série só sobre jogos do tipo Play to Earn, onde você joga para ganhar. Na verdade, eu tenho vontade, até porque eu gosto bastante de jogar, mas eu faço tudo sozinho, gente. Eu faço a thumb, eu gravo, eu edito, eu pesquiso. E eu tenho que investir também porque eu tenho que fazer a minha parte financeira para minha vida mesmo. Então eu faço tudo sozinho. Eu estou tentando lançar o quadro aquele do falando sobre airdrops que a gente já fez e trazendo sempre eles atualizados. Acredito que o nome do quadro vai ficar Cadê o Airdrop que estava aqui, que eu achei esse nome muito interessante. E até um pouco brincalhão, mas é verdade. Cadê o airdrop que estava aqui? Que muitos deles desaparecem, a gente não sabe nem o que é que aconteceu. Mas eu vou esperar meu filho chegar, aquele que ganhou, que foi do zero aos 870 dólares aí, porque ele tem o canal de game. E eu vou ver se ele chega para a gente fazer algo específico de game, pelo menos uma ou duas vezes por semana aqui no canal, beleza? Então é isso. Deixa aquele like. Espero que você tenha gostado do vídeo. Tamo junto. E a gente se vê no próximo vídeo.